Fala, meus leis, trazendo para vocês mais uma leitura de Patch Notes, o que muda no ESO, né? Dando sempre aquela minha opinião sobre o que vai rolar. Neste caso, estamos falando, é claro, do Update 44, que vai mudar totalmente os Battlegrounds. Eu fiz um vídeo, tá aí no canal, explicando, né? Eu fiz também a live, fiz a tradução simultânea, como sempre faço. E agora a leitura do Patch Notes com, né, o que muda. Então vamos lá, novos features do jogo, né? Novas revisões de personagem, fizeram mudanças de como o pessoal entra no jogo. Então, de novo, eles mudaram o tutorial, né? Pela, sei lá, enésima vez. O primeiro capítulo vai ser o tutorial e o começo de todos os personagens. O antigo Gates of Adamant está aposentado, mas você ainda pode terminar o quest se você estiver em progresso. Aqueles que estão com problema, né? Vão encontrar o Hooded Figure e vai para Wailing Prison e você vai pegar o quest. Você pode skipar o quest a primeira vez se você quiser, você vai completar, né? E reconhecemos que muito da experiência é um remédio para os jogadores veteranos. As mudanças são feitas na análise e tal, então voltar atrás, né? Mudou de novo, voltou o tutorial antigo. Aquele tutorial da a Lyris vai te salvar, né? Começo do cinematic vai mostrar melhorar tudo, as mensagens, né? Você vai começar em terceira pessoa agora, você pode mudar para primeira pessoa se você quiser. Sua primeira conversa vai ser com o profeta, vai ter uma nova, né? Eles mudaram o tutorial. Então, pra gente que já joga, né, não tem muito, aqui. Ah, para deixar mais fácil, mais casualizado, talvez. Talvez eles estavam sentindo que a galera não estava completando, desistia do jogo. Então, não sei. As ilhas vão continuar a ser a melhor forma de introduzir os jogadores ao mundo, né? Dando um sentimento de continuidade. Isso vai continuar, né? Na ilha, no Starter Island, depois de sair do Alien Prison, você vai poder escolher o caminho, tá? Beleza. Outras mudanças. Os previews são mais modernos, do Champion e do Novice, né? Porque era muito antigo aqueles, eles melhoraram para deixar mais, né, chamativo. E os filmes não foram removidos do cliente para salvar espaço, né? Então não tem mais os videozinhos que tocavam quando a gente via. Em relação a esse, é o principal feature que vai mudar no jogo, né? Antigamente o ESO tinha Battlegrounds de três lados, agora vão ser dois. O Pit Demons e o Fire Drakes vão ter, né, as duas equipes que vão continuar. O verde e o laranja, né? O roxo, valeu, falou. Novos mapas designados, né? O Stormlord, quem tiver armadura Stormlord agora. Novos mapas designados para 4x4 8x8. Quatro desses novos mapas serão para 8x8, enquanto outros serão para 4x4. Jogadores podem se juntar nesses quests no nível 50. Jogadores de level 10 a 49 vão ter suas próprias partidas, tá? Eles estão fazendo isso aqui por quê? Por dois motivos, né? Primeiro, eles querem fazer retrabalhar o PVP. E outra coisa que eles querem fazer também é resolver um problema de fila, porque você está chegando para fazer os Battlegrounds e não está preenchendo, né? Porque tem que botar 4, 4, 4, tem que botar 12 para preencher. E aí eles têm problema de encontrar jogadores. Então eles estão fazendo isso para reduzir a fila também, tá? Isso aí a gente não pode esquecer. Não falaram isso, mas estou assumindo, né? Os mapas de 8x8 vai ter Capturar a Relíquia, Team Deathmatch, Domination, Chaos Ball e Crazy King, né? Capturar a Relíquia é pegar a bandeira, Team Deathmatch, mata-mata, Domination, pegar, né, bandeiras espalhadas pelo mapa, Chaos Ball, quem segura a bola mais tempo, e Crazy King. Aí, esse 8x8, né? Vão ter duas variações de Chaos Ball. A variação 1, que vão ser três Chaos Ball ao mesmo tempo. Quando você pega o Chaos Ball, você se transforma. Isso é uma parada até interessante, né? Essa é a variante 2. Duas das Chaos Balls vão ter poderes transformativos, transformando em Vampire Lord ou no Lobisomem. Essa é a variante 2, tá? Então, as duas vão ter três Chaos Balls. Uma não transforma, a outra transforma, tá? 8v8 também vai ter power-ups espalhados pelo mapa, né? Vai ser tipo Quake, você pega lá quad damage, aumenta o dano, super velocidade, aumenta de mitigação, etc. E eles falaram durante a apresentação que tem que tomar cuidado, quando você ativa o power-up, todo mundo que está em volta pega, então você pode ajudar seu inimigo. 4x4, a fila vai também ter
Team Deathmatch, Domination, Crazy King, não vai ter Chaos Ball. No entanto, vai ter funcionalidade como Rounds, Vidas e Câmera de Espectador. Rounds é o melhor de três, né? Vai durar 5 minutos cada round. Algumas partidas vão ter vidas, vai ter umas vidas lá, se gastou a vida já era. Câmera de Espectador, você vai poder ver onde tiver vida, né? Se morreu, não vai poder ver mais. Não tem fantasma, né? Uma nova leaderboard competitiva vai existir, que vai mudar, né? Vai ser baseada apenas nos 4x4 e baseada nas medalhas que você ganha, como é parecido no sistema atual. Eles falaram sobre o matchmaking rank, né? Confirmaram que existe, porém, não é igual a outros jogos, por exemplo, como no CS ou no League of Legends, que você vê o seu rank, né? Ah, você é bronze, gold, silver, platino, challenger, não sei o que lá. No ESO você tem esse matchmaking rank, mas você não vê embaixo do capô. Você não sabe o que você é. Você começa a ficar bom no negócio, você começa a ser, coloca os caras do teu nível, né? Pra bater em você. Recompensas de Battlegrounds, agora vai ter, né? A estrutura melhorou, vai ter novos tiers. Uma vitória vai te dar um cofre verde, 1000 Alliance Points, qualquer item em qualidade verde, um Soul Gem e uma chance do estilo de página do Battleground. Duas vitórias vai dar um azul, três vitórias um roxo, fazendo com que a galera tenha, tipo assim, para você ter a vitória boa, você tem que fazer três Battlegrounds para manter a galera no PVP ali, né? Três vitórias vai te dar um roxo, 3.000 Alliance Points, qualquer item em qualidade roxa, 3 Soul Gems e uma garantido, né, o Battleground Style. E além disso vai ter os estilos, um token, um novo item que você ganha em Battlegrounds, usado em conjuntura com Alliance Points para comprar novos colecionáveis no suprimento de Battleground. As páginas de estilos são limitadas a uma por dia, elas são curadas, então você só vai poder pegar quando você pega uma aleatória. Também tem novas coisas que vêm no meio, né, para os Battlegrounds, que vêm recompensas como Vintage PVP em qualidade roxa, do Rewards for the Worry, 3 Soul Gems, um Geodo branco, uma página de estilo, uma chance de vir chefe, Arquites Lost Teases. Né? Isso aqui é aquela parada para você poder fazer a comida que dá PVP alto, né? Uma vitória vai dar item de curação de PVP, aí uma derrota vai dar um item de PVP em qualidade, né, dependendo da exclusividade e tal. Tá tudo aqui, tá bom? Essas páginas de estilo são limitadas uma vez por dia e é separado dos quests diários e outras fontes que dão páginas de estilo. Tem uma chance maior de obter, mas ainda é raro de conseguir, tá? Essa a receita cara, né? Uma receita caríssima para aquelas comidas que aumentam o PVP, né, o Alliance Point. Recompensas de leaderboard também tiveram melhorias, né? Novos itens em dourado, em roxo, uma página de estilo. Quando você tiver todos os Gale Skimish, quando você tiver todos os Gladiators, ele vai em outras páginas de estilo. E aí as antigas, quando você terminar tudo, vai vir um item de 10 mil, de 10 mil de gold para você vender. Ou um geodo roxo de transmutação. Imperial City vai ter uma reestruturação da recompensa e de como os itens de PVP podem ser adquiridos. Imperial Keys e Keys Fragments também estão mudando de novo, né? Já mudaram o sistema, era garra de bicho, depois virou a chave. Agora vai virar tudo que chama Imperial Fragments. Vão ser convertidas no inventório e os inimigos vão dropar essa moeda em vez de soltar chaves ou fragmentos. Diferente do Tel'var, você não perde se você morrer na cidade imperial, né? Tel'var você perde metade, esse você não vai perder. Os cofres, tanto na cidade imperial e nos dungeons, não vão ser mais, não vai ter que ter as chaves para entrar, você pode entrar sem se preocupar com conversão. Dentro vão ter os vendedores que vão ter, vai mudar os treasure chests, né? No lugar deles vão ter os vendedores. Vão conter muitos dos tesouros antigos e também nos dungeons, né? Então, no dungeon White Gold Tower, Imperial City Prison, os dois dungeons que tem na cidade imperial, você vai poder também pegar lá nas recompensas, como já é hoje. Os vendedores foram reestruturados, né? Então, First Armorer e Second Tel'var Armorer. São Tel'var Armorer e Tel'var Grand Armorer.
não vão vender peças individuais, eles vão vender containers, tipo o Elite Gear vendo. O de joias vai ter um estoque de joias de míticos, né? Igual o do Inferno Archive, né? O Dungeon Eterno lá, né? É, pista de mítico, estilos de habilidade e fragmentos de habilidade, containers de mapa de tesouro e scripts para Scribe. O Lockbox Merchant vai mudar, vai virar o Teovar Collectibles Merchant, que vai dar os polimorphs, itens de cola do Seed of Cyrodiil, né? Para se juntar com eles, né? Para transformar em roupinhas, etc. Itens de página do Dragon Guard Berserker e Red Hook Guard também. O General Merchant vai ficar com materiais de craft, grifos, soul gems, itens de estilo e mobílias. Conquistas associadas com as chaves foram mudadas, né? Alguns foram removidos. Key Collector, Imperial City Locksmith, Imperial City Dungeon Locksmith. E Imperial Fragment Collector, se você tinha, você vai ter esse aqui, né? Eles mudaram o nome das conquistas. A cadência de recompensa de itens de PVP, eles retrabalharam. Eles vão introduzir novos sets de PVP no começo do recompensas, como recompensas do Warden, né? Esses sets então vão entrar em Cyrodiil como parte desse update. Eles vão dar uma cadência mais para se juntar com os vários modos. Novos sets vão ser adicionados ao Reward for the Watch, isso não vai mudar. Conforme novos sets são introduzidos, os outros vão permanecer como recompensas, como sets antigos, isso também não vai mudar. Sets antigos vão se transformar parte da recompensa de estrutura do Battleground. Quando um novo set entrar nesse pool, os antigos saem, ou seja, em outras palavras, apenas um update de sets é recompensa por um tempo. Sets antigos vão ser removidos, isso não vai mudar. Sets antigos vão ser filtrados em novos modos de PVP. Nos mercadores, né, vai ter as recompensas. No Imperial City vai ter os fragmentos. Essa vai ser a cadência, tá? Recompensa, categoria de competitivo, Rewards for the World, aqui, ó, Elite Gear Vendors, Vault Gear, tá? Uma nova feature designada para jogadores ter mais recompensas, que vai estrear no Update 44, é o Golden Pursuit. Esse novo feature vai ser dinâmico e aparecer durante certas janelas de temporárias. Participação no Golden Pursuits vão permitir que os jogadores encontrem recompensas, liberem recompensas da conta, incluindo itens, moedas e mais. Quando ativa, uma seleção de atividades vai estar disponível para completar e parecer como um menu especial dentro do Activity Finder e do Group Finder. Conforme os jogadores completam o Golden Pursuit, isso aqui é coisas assim, coisas que a galera não faz muito, que eles querem que você faça. Então, pesque peixe raro, faça um trial, né? São tipo os endeavors. Por você fazer essas coisas, você vai ganhar umas recompensas, né? Essas novas atividades não vai... Jogue uma partida de Tales of Tribute, né? Vão aparecer no painel. É tipo Endeavors, mas é tipo assim, é um Endeavors meio que... pelo que eu entendi na explicação deles, tá? Vai ter um tema. Se você fizer tudo e tal, aí você vai poder pegar uma recompensa melhor. A primeira Golden Pursuit vai começar depois que o Update 44 aparecer, né? Então, fiquem de olho para ganhar grandes recompensas. Com o Update 44 no PC vai ter suporte para HDR, né? High Dynamic Range. Isso aqui, tipo assim, o preto é mais preto, né? O branco é mais branco, para quem não entende. Vai ter um balanço do contraste, né? Talvez isso aqui bugue, por exemplo, o reshade do Vlad. Mas eu tenho certeza que o Vlad vai consertar pra gente, como ele já fez outras vezes. Um salve aí para o nosso conde, né? Das animosidades. Grandioso, clone Vlad. Esses itens estão, né, o HDR habilita ou desabilita, o modo vai ter, né, essas coisas, isso é para quem tem isso aí no monitor, né, ou quem joga na TV. Novas casas, vai ter a mina, né, ela mostrou a mina lá, é uma mina anã abandonada, e o Grand Gallery of Tamriel, pode ser adquirida o ano que vem, mas pode ser testada no PTS, isso ainda não vai ser lançado esse ano. Novas mobílias, 57 novas mobílias e tal, papapá. Novos estilos de skill, né? Pintar as skills novas, as corzinhas e tal. Novos companions, vão ter novos companions, dois novos companions. O Tanlorin, né? É um elo, né? É um scrap high elf que mistura Soul Magic com habilidades Dragonite.
Ou seja, tá repetindo, né? O Bastian foi o nosso primeiro DK, semi-DK. Agora nós temos Talorin, né? Elo. Inclusive, tem uma galera que tentou. Oh, meu Deus, o Ezio está ficando woke. Oh, o Ezio está ficando lacrador. Mano, o Ezio é lacrador. Elder Scrolls sempre foi lacrador. Se você descobriu isso agora, amigo, lamento, né? Boa sorte. Encontre outro jogo para jogar. O Khajiit Zelitvar usa o poder da necromancia. Eu achei interessante esse aqui, né? Vai ser o Companion Necromante. Aí todas as classes estão representadas. Se você for um membro corrente, né, atual do ESO Plus, ambos estarão gratuitos para você pegar no Crown Store. Então, quem for ESO Plus vai ter acesso a eles. Quem não tiver ESO Plus pode comprar eles com Crown, tá? Depois de clamar, eles vão ser seus para sempre. Não importa se você deixar de ser ESO Plus, eles vão continuar sendo seus companions, tá? Para quem estava perguntando isso, eu não sabia responder. O evento do Legacy of Bretons vai estar disponível para a galera testar. É aquele evento padrão que eles empurram, né? A última, o último, o aniversário do último evento, né? Para a galera continuar tendo, ganha recompensa mais e tal, fecha, faz as diárias, ganha um monte de coisa e tal, né? Que mais? Eles vão dar os templates para a galera jogar. Aí alguns problemas. Para ter o screenshot em HDR. Você precisa usar a barra do Windows para poder tirar o screenshot. Acharam um problema que o MMR não estava atualizando. Eles vão mexer isso mais para frente. Entrar numa partida em progresso ainda vai alterar o seu MMR. As partidas com menos que times inteiros, eles vão limpar, arrumar isso também no futuro. O vendedor de Telvar na Cidade Imperial não está funcionando corretamente. O quanto o seu MMR decai também estão mexendo. Os leaderboards antigos ainda estão visíveis, não vão estar visíveis mais para frente. Tem alguns skills que não podem ser visualizadas. O testing bag dos companheiros também não, só vem com o máximo, não dá para pegar no mínimo. Aí aqui algumas mudanças de combate habilidades, né? Alguns problemas que eles estavam tendo. Esses efeitos estavam influenciando as barras de recurso, não vão estar mais. Dragon Knight Ardent Flame, Inferno, Cauterize. Esse Morph agora cura 4 aliados próximos a cada 3 segundos, ao invés de curar um aliado próximo a cada 5 segundos. Reduziu a cura por tick em 33%, resultando em um aumento de 11% no geral, né? Em cura por segundo com um tick maior. Aumentou o custo de 2.160 para 3.240. Sempre foi uma ferramenta para ajudar o Dragon Knight a ganhar uma cura para eles, os aliados, mas sempre ajudava mais eles do que os amigos. No esforço de aumentar a capacidade de cura da classe em conteúdo de grupo, estamos fazendo pequenos ajustes para deixar como outros AoE hots, enquanto mantendo, né, o tick rate maior, vai fazer com que, né, um buff. No final, é um buff para o Dragon Knight. Templar, Eric Spear, Focus and Charge, essa habilidade, os mortos agora vão dar taunt no inimigo, atingido por 15 segundos. Aumenta a duração do Major Protection de 4 para 7 segundos do Top Lane Charge, aquele que derruba, né? E aumentou o custo de todos de 3.500 para 3.700. Explosive Charge, agora o Taunt só funciona no primeiro inimigo. Aumentou a duração do Major Protection de 10 para 15 segundos. E o Top Lane Charge, ele custa mais, mas reduziu o dano um pouco. Mas em compensação, o Major Protection dura mais. Vamos ver o que ele fala aqui. Não dão. Tá, isso é mais para PvE, né? No PvP reduziu um pouco o dano, 3%, e aumentou o Major Protection. O Sun Shield, essa habilidade, os morphs dão Minor Mayhem para os inimigos em área de 10 segundos, aumentou a escala de 4 para 10% por inimigo atingido, aumentou o custo base de 4.300 para 4.500, e ele aplica um afixo maior e dura mais. Esse morph aumenta o dano de 20% por inimigo atingido, escala 1.1%, reduz de 4.050 para 4.320. Esse morph agora escala de 33%, de 30 para 33%. Para melhorar a experiência de tank, estamos fazendo algumas mudanças na habilidade defensiva para fazer mais forte, né? Minor Mayhem ajuda a potencialmente salvar um slot.
enquanto aumenta, reduzir a escala de base na variação, deixa ele muito forte e você pode pular na frente e sobreviver alguns momentos a mais. Tem muito mais densidade pra eles, tá? Estão dando uma melhorada no Templar, legal, né? Os Templar estavam chorando, né? Piercing Spear, melhorar essa passiva para notificar se só funciona como block. É um Nightblade, Assassination, Teleport Strike. Arrumou um problema nessa habilidade, os Morphs estavam perdendo 15% do dano. Lotus Fan, esse Morph agora dá um hit adicional em área em volta do caster e dá o dot pros inimigos atingidos. Ele ficou parecido com Burning Tails ou Acid Spray. A duração de 20 ficou 5 segundos, aumentou o tick rate. Então aumentou o dano em 22%. Um buff de novo. Coitado, Nightblade nem tá bufado, né, Zenimax? Shadow Cloak. Essa habilidade e Shadow Disguise não são, agora são ligados, ao invés de Duration Based. Ah, olha a mudança isso aqui, ó. Enquanto ativa, essa habilidade vai drenar a mágica e cada 2 segundos desabilitar seu recovery até desabilitado ou removido, ao invés de custar 4.590 base mágica e persistir por 3 segundos. Em adição a isso, essas habilidades agora vão dar Porn from Shadow por 10 segundos, onde a habilidade é ativada e de novo quando a habilidade termina, que aumenta o seu dano feito contra monstros em 10%. Foda-se, no PVP. Era uma habilidade garantindo. Mas o outro vai ficar igual. Shadow Cloak e Shadow Disguise. Em situação de PVE, né? É que tem o Shadow Cloak, né? Tipo assim, vamos ver. Nightblade. Blade Shadow Cloak. Deixa eu ver. Skillbook, vamos ver. O Shadow Cloak. Tem o Shadow Disguise e o Shadow Cloak. Agora como é que vai funcionar? O original é Shadow Cloak. Aí tem o Dark Cloak. Esse aqui é o que você se cura, né? E o Shadow Disguise é o que você fica invisível. Então o Shadow Disguise, os dois vão virar toggle agora, não vai ser mais um spam de invisibilidade. Você liga ele e aí você vai ficar invisível, mas vai drenar a sua mágica e você vai desabilitar o seu Magica Recovery. Não sei, hein? O objetivo do Born from Shadow não é dar dano, né? Mas fazer o Shadow Cloak parecer, mas dar um framework para outros updates e fazer item, um toolkit sinergístico. Quer dizer, eles deixaram isso para mais na frente utilizarem. Sei lá, acho interessante essa mudança. O que será que vai acontecer no jogo? Boa pergunta. Conjured Ward do Sorcerer reduziu a escala do rio e o Hardened Ward. Acho que vai ter um monte de Nightblade que vai chorar por causa disso, hein? Eu prevejo. Para ficar com a escala do Ward regenerativo, que é 10% do seu max health, baixo dos 15%. Que mais? Reduziu a cura. Originalmente era para ajudar os pets não só a ganhar mais cura, né? Mas com o ajuste, erraram a mão, ficou muito forte, tava ficando um caso que era a única que te mantinha vivo, né? A habilidade tá reduzindo essa cura para ficar igual ao poder do regenerativo Ward. Um nerf pro Sorc. Daedric Curse falhava de aplicar o efeito. Expert Summoner, essa passiva agora checa por pets com efeitos condicionais ao invés de qualquer pet ativo. Note que os pets não só que também vão manter isso aí. Algumas inconsistências entre o pet de Sorc versus não pet. Quando você vê pets com builds que usam Summon Storm Atronach, como Summon Wing de Twilight. Não vai tirar o poder passivo disso aí se você chamar ele ou não. Tá, beleza. Overload arrumou um problema de um ataque pesado do ultimate. Estavam presos se você tentasse correr. Warden arrumou um problema dos morphs da habilidade, faziam com que o monstro resetava quando você estava em um urso.
Necromante, Bitter Harvest, arrumou um problema nessa habilidade. Os morphs podiam parecer castáveis quando não gastavam cadáver. Ghostly Embrace, esse morph agora dá dano de gelo ao invés de dano de mágico. Esse morph não dá mais Minor Man em cada hit. Ele aplica novos efeitos. O primeiro da Shield, que também aplica Minor Man. Ao invés de dar Snare, o segundo aplica Frost Damage por 5 segundos. Parecido com Burning Tales. Todo mundo tá ganhando Burning Tales, é isso que eu entendi. A área final agora gera um cadáver se apenas um inimigo for atingido, ao invés de stunar os inimigos. Arrumou um problema nesse morph. Não estava recebendo efeitos modificadores como bônus de crítico. Mexeu no morph, mas não teve como inteirar, né, para fazer um efeito de dano. Ao invés de dar um control híbrido de controle e dano, estamos retrabalhando esse morph para focar mais em dano, deixando o outro morph para controle e utilidade. Essa nova funcionalidade deve ajudar em algum poder para a habilidade, fazer ela mais satisfatória. Enquanto ajuda a se tornar mais padrão, né, em encontros de alta densidade. Eles estão adorando usar essa palavra de densidade, né? Ou mesmo como um dano de manutenção para manter os atrasos na rotação, etc. Gravelord. Arrumou um problema de cadáver deixado por as habilidades do Morph podia causar... Gravelord Sacrifice. Arrumou um problema de Morph as áreas de efeito... E geração de cadáver adicionaram o terceiro cast do Flame School e os mortos falhavam de funcionar se o alvo inicial morresse do cast. Soldier of Apocrypha, Rune Spite Ward do Arcanista. Em Peeves, Rune Ward reduziu o tamanho do morph de a janela de 1 segundo em 56%. Ao invés de dar um tamanho grande total, eles reduziram a janela. O objetivo é manter, de conseguir tirar bastante dano nos pequenos segundos, né, um pouco segundos, como um parry, enquanto manter a habilidade. Se você perder a janela de ativação, ela é mais fraca no lado do outro morph. Tá. É porque esse escudo ele tem dois componentes, né, o primeiro escudo e o segundo. Rune Guide of Freedom reduziu a cura em 50%, aumentou a armadura garantida de 3.000 para 3.300 e aumentou a duração do Crowd Control Immunity para 7 segundos. Arrumou um problema de o Crowd Control falhava de aplicar até que o efeito de armadura terminasse. Estão reduzindo a eficácia do morph. A imunidade de Crowd Control adiciona bastante potencial no PVP. Estão dando uma melhorada na armadura e também na duração da armadura, da imunidade. Scribing, novo Grimório, Banner Bearer, esse aqui de suporte, né? Eles mostraram que ficou uma bandeirinha nas costas. É o primeiro trabalho, né, desde a nova era do Grimório da Segunda Era, é da habilidade suporte e permite que você jogue uma bandeira nas suas costas. É um buff de AoE para o foco que você escolher, né? Não importa qual formato seu grupo tenha, ele vai te dar suporte. Né? Então você vai. Normalmente você ganha um debuff, tipo assim, reduz seu regen, mas você aumenta o regen dos seus amiguinhos. Arrumou um problema onde várias habilidades de custo de stamina não podiam ser castadas enquanto estava silenciado. Né? Afinal, a habilidade de stamina não é magia, não tem silence. Grimórios, Traveling Knife arrumou um problema onde o foco de pull, né, de pull chá dele, quando podia ser ativado quando acima ou abaixo de um alvo mais de 8,5 metros. Wild Soul arrumou um problema onde a combinação de foco não podia ser ativada se estivesse acima ou abaixo. E o Mender's Bond arrumou um problema onde a mitigação do alvo ficava muito brilhante. Necromancer, esse script agora produz cadáver quando as condições estão em combate ao invés de o tempo inteiro. E arrumou um problema do som do Dot, do Anchorite Script, não estar aparecendo. Itens, né? Temos aqui novos itens. Arrumou um problema de poções feita por juntando traits iguais, falhavam de dar o proc de quando você bebe uma poção. Sets. O Light, Tracker's Leash, Weapon Spell Damage, Maximum Mágico, Weapon Spell Damage. Quando seu ataque é esquivado, aumenta seu Weapon Spell Damage de 95 por 7 segundos, estacando até 5 vezes. Esse efeito pode acontecer uma vez a cada meio segundo. Medium, Shard of Pain.
Máximo stamina, weapons pra damage. Quando você dá dano de uma habilidade DOT, você dá magic damage de volta pro atacante. Esse efeito escala com o maior do seu weapons pra damage, reduz o dano que você toma de DOTs em 8%. Interessante isso aqui, hein? E esse aqui, Seed Master Focus, Heavy. Stamina, Health e Armor. Enquanto você não está usando weapons de Rancid, você é imune a Knockback Disable e reduz o dano que você toma em 33%, e você pode ver inimigos através das paredes. Enquanto você estiver usando uma arma não Seed, você fica imune a Knockback e Disable e reduz o dano que você toma em 33%, e você pode ver inimigos através das paredes. Esse aqui é para você ficar lá nas, brincando de jogar pedra nos caras no Cirodil. Battleground, mais 3 sets. Light. Chance crítico, weapons pro damage. Quando o inimigo bloqueia os seus ataques, reduz a quantidade de dano que eles podem bloquear em 8% por 5 segundos. Esse efeito pode estacar até 5 vezes, caraca. E pode ocorrer uma vez a cada 3 segundos. Porque eles... mais um negócio para estourar os caras de permablock. Medium Fast Rider. O armor, maximum stamina, critical chance. Quando você dá dano direto com blink, charge, leap, teleporte ou pull, reduz a resistência crítica do alvo em 40%. Caraca! E aumenta sua resistência crítica por uma quantidade igual em 10 segundos. Esse efeito pode acontecer uma vez a cada 7 segundos. Isso aqui é feito para build de Gunker, né? Nightblade. Interessante a ideia até, né? Você pula no cara, reduz a resistência crítica dele, crita nele, né? Estoura ele e ainda rouba a resistência de crítico dele. Net Oil, Stamina, Maximum Health, Maximum Stamina. Enquanto você tiver imunidade ao Crowd Control, você é imune a Snare e Mobilização. Isso aqui é tipo assim, pô, você fica... né, você fica... nada te para, né? Juggernaut. Set de classe. Beacon of Oblivion, agora checa por pets permanentes ao invés de qualquer pet. Firebrand, arrumou um problema nesse set, podia dar critar. Depois de ter modificadores de dano, reduziu o dano do DOT em 18%, aumentou o dano do efeito de área em 5%. Arrumou um problema de dano, tinha uma chance maior de dar burning do que... né? Tava muito forte esse set, realmente tá forte. Reduziu... aliás, eu tomei até um... eu fiz um Battleground testando esse set lá, primeira vez que eu tava usando, uma das primeiras. Aí eu matei um molequinho lá, o molequinho me xingou. Eu perdi o Battleground, meu time perdeu, mas foi uma boa partida. E aí o moleque me mandou um hate wish pela BR. Ó, usando 7 meta e ainda apanhou, virjão, gordão, virjão, lixoso. Eu ia falar, calma, mano, você tá nervoso, ele me bloqueou. Enfim, né, realmente tava fora esse set, menininho até chorou. Sets Crafted, Dragon Appetite. Esse set estaca por 5 segundos ao invés de permanentemente. Isto resulta... em resolver um problema nesse set, podia ser mantido indefinitivamente depois de desequipar, para garantir que ele pode ser um unbarred, né? Os stacks duram, interessante. Aurora Thunder, arrumou um problema de set, falhava de ativar quando você usava habilidades de dano direto, e Gossamer aumentou a duração do Major Evasion de 1 segundo para 4 segundos. Voltou o Gossamer, hein? Vai voltar a ser meta esse set aqui, hein? 7 meta de PVP para Ball Group. Esses sets ficaram, mas algumas discussões, removemos alguns, né? Esse set estava debaixo, né, do radar por um tempo. Estamos aumentando a duração para fazer mais fácil de manter. Enquanto manter a estipulação que precisa ser dano de cura, né, para prevenir grupos mantendo o efeito para sempre. Tarnished Nightmare, esse set agora tem um delay de 1.3 segundos antes de dar o dano para fazer um counterplay, ou seja, nerfado, né? Agora o cara vai ativar, bum, bloqueia. Ou dá aquele rio maroto, né? Nerfado o Tarnished Nightmare, você gastou uma grana dourando ele, só lamento, chora, é assim que funciona. Entram os novos sets OP e os velhos sets OP, pode quebrar eles. Monster Set, Stormfist. Arrumou um problema de último dano, estava baseado em nível, vai reduzir no máximo do dano de 8.470. Cira Baines, arrumou um problema de 7, podia ficar preso se você estava silenciado enquanto estava bloqueando. Enervating Aura, arrumou um problema de falhava de ativar em certas habilidades.
Peace Serenity, do Trial 7, ele prevenia a passiva de um Natural Movement de aplicar invisibilidade. Geral, os companheiros não te imitam mais, né? Que mais? Gold Road, alguns fixes, alguns problemas, alguns bugs, algumas conquistas em Trials, em Quest, Base Game. Essa mudança aqui também vai ter, né? Ele vai aumentar 10%, alguns benefícios a mais para quem é Exo Plus, 10% no ganho de Alliance Points e 10% no ganho de Teuvar também. Não vai aumentar o ganho, né? Mas vai te dar mais recompensas do Rewards for the World para quem for Exo Plus. Alguns problemas de quests no conteúdo, de animação, os markers dos Master Beats arrumaram. Esses materiais aumentaram a chance de drop Mundane, Runes, Heartwood e Decorative Wax. Aliás, precisamos falar sobre a economia do ESO, principalmente no PCNA, né, que está em escombros desde a aquisição da Microsoft. Será que tem alguma coisa a ver? Não sabemos. Joining Encounter in Progress para todos os dungeons que não tinham, eles colocaram, né, quando você ativa o boss, puxa o grupo inteiro. Pyro City Prison, certos objetos e locais não vão desaparecer. O empresário no Westworld vai ficar num lugar melhor. Os PVP sets do Golden Vendor foram reduzidos de 500 mil AP para 375 mil AP para ficar mais barato comprar. Há um problema no Golden Vendor, oferecia mais do que precisava. Arrumou um problema no It's Festival, nos selos de Zenitar. Agora alguns itens podem ser colocados no banco. Eles podem ser colocados, não podiam antes. As recompensas de quest do jogo melhoraram a apresentação. Alguns dos itens tinham starts de armadura ao invés de itens de armas. Problemas nas casas visuais. Ajustou mobília. Enquanto você via mobília e mudava, tinha um bug, arrumou. Aí, sempre esses negócios. Ah, te desenterrou um lugar lá, não sei o que tá lá. Nanã. Você pode mudar a língua do ESO mudando. Nanã. Pode mudar a língua no suporte. Pode mandar a língua do texto também. A voiceover também pode ficar em inglês. Arrumou um crash que acontecia quando você perdia conexão com o seu GPU. Alguns quests tinham erros de digitação, conquistas adicionaram, novas conquistas. Bugs. E é isso aí, beleza? Então, mais um. Lembrando, essa é a primeira iteração do patch. Você pode, se você jogar no PC, baixar no PTS, né? Você pode. Tem como você baixar e testar, ajudar o teste, mandar feedback, que é o que eles querem. Eu achei legal essa ideia do Battlegrounds, já falei sobre isso. O vídeo lá explica mais. Essa é só a primeira iteração, eles vão fazer os testes, depois vão modificando. E parece legal, né? Vamos ver o que vem por aí, beleza? Como sempre, se você curtiu esse vídeo, aquele joinha ajudou bastante. Se você não curtiu, não tem problema, deixa o dislike. Deixa aí nos comentários o que vocês esperam mais desse patch, o que vocês esperam menos desse patch. Vamos parar de jogar, vamos voltar a jogar. Opinião de vocês sobre o que muda. Acho que a coisa mais interessante de tudo, tirando o Battlegrounds, que vai ser retrabalhado, e eu tô empolgado com isso, é a mudança no Nightblade. O que será que vai acontecer agora? Não vai ser mais Span de Cloak? Vai ser Toggle de Cloak? Ué. Lembrando que se você quiser juntar seu Prometo Maior, Melhor e Mais Antiga Guilda Social e Atividade das Coisas Online PC Norte América, só mandar um e-mail para mim, @panosgames, estarei lá esperando você de braços abertos, junto com a galera da Prometo. Mande um e-mail se você joga no Xbox, Playstation ou no servidor europeu. Recomendo o grupo Brasil Tese no Facebook, o grupo democrático da comunidade, onde você pode encontrar a galera para chamar de sua e jogar com o pessoal. Beleza? Vou ficando por aqui. Eu sou o Cristiano Guião, também conhecido como Panos Games. Muito obrigado pela audiência, pela presença aí. Beijo, Pano. Vamos live. É nóis.